jogo do Fortnite. Olha só aqui, ó. Terra plana, domo, os planetas dentro, ó, rodando, ó. Tá vendo? Só o gado que não enxerga. Eles passam a mensagem, ó, através de tudo. Mostra, mas só o gado que defende, entendeu? O gado morre defendendo o que aprendeu na escola. Entendeu? Olha só, que lindo. Ó, os planetinhas rodando. Mostra aí pro gado, ó. Vamos apertar aqui pra ele mostrar de cima. Ó, ó, terra plana. Ele já mostra no mapa, ó. Ó, ó, terra plana aí, ó. Só o gado que não quer enxergar. Só o gado. Só o gado é teimoso, né, bicho? Tem jeito. Isso aí, ó. Terra plana aqui no Fortnite. Valeu. Vamos ficar aí com a terrinha. Bola imaginária do gado. Vou mostrar aqui a plana pra ver se ele consegue enxergar. Vamos voltar aqui. Gostei dos planetinhos aqui rodando, ó. Que show. E aí, gado, consegue enxergar agora? Nossos opositores, adoradores de bolas, dizem que mensagens subliminares não existem e tal. Neste vídeo do famoso jogo de guerra Call of Duty, você tem uma arma secreta com desbloqueador do formato da Terra plana e de suas luminárias. Qual será a mensagem do código apresentado? Terra plana é conhecida como uma arma contra o sistema mais impuro? Será que a compreensão da Terra plana será suavizada ao final de toda a falácia científica e a decepção do Vaticano e suas cumplicidades políticas em relação ao sistema de um ficcional mundo esférico com uma consciência humana? O que você acha disso? A Terra é plana e eles sabem.